Olha o Luís Vaz. Vendo moça do Arrabalde. Diz que aprende com as moças o que os livros não ensinam. Camões é o que menos estuda. Mas é o que mais sabe. Vamos nós que temos sabatina de Aristóteles. Senhores. Senhores. Ouçamos as fotos. A lei determina o fato que são próprios da virtude e da fortaleza, bem como os da temperança e os da mansidão. Portanto, a lei determina os atos que são próprios da virtude e da fortaleza, bem como os da temperança e os da mansidão. Intervém em toda a virtude e em toda a malícia, preceituando aquela e proibindo esta. Intervém em toda a virtude e em toda a malícia, preceituando aquela e proibindo esta. Bem, e eis agora a resposta de São Tomás. Com vossos olhos não saltes, senhora, cativo tendes. Eu demo confunda a quem se atreve a interromper os tuos. Eu Trincafortes e a sua malta de brigões. Eu sou boa testemunha que amor tem por coisa má. Que olhos que são homens já se nomeiem sem alcunha. E pois coração a cunha diz... Olhos, pois vós atendes, chamai-me, coração Mendes. Ei, vim de ver que vale a pena. Vim, depressa. Aqueles olhos querem mais que a tua espada, Dom Manuel. Quem poderá ficar insensível a tais encantos? Olha, aquele. Deixa ver. Gema a língua e aclara a vista! Vais valer, Luís Vaz, deixar de estudar com isso. Ainda tens que me agradecer, Pedro Caminha! A clara do ovo apossa a pele dos vossos delicados! Vai-me parecendo, Luís Vaz, que teremos de falar de ti ao Sr. Reitor. Cala-te aí! Não vês quem passa? Deixa os latins e os rasmuzes! Senhor, uma donzela em perigo como nas novelas de cavalaria. Vamos salvá-la. Vamos, vamos! O Luís chega sempre primeiro. É o primeiro em tudo. Senhora, que mercê fareis ao cavaleiro que vos livrou das garras de um dragão? E que mercê desejais? Esse lindo sorriso me basta. Por agora. Olha, ainda chega a tempo. Vai haver cortes gerais. Disputam nobreza e povo. Inês, por que vieste tão tarde? Mas há tempo de ver-vos como sempre a namorar as outras. Ora, ora, também tu enches a bilha na fonte e só bebes um bocadinho. Mas vós bebeis as bilhas todas. Bem sabes, só uma boca mata a sede. É tudo. A sineta? Já? Não. Se eu fosse reitor, não dava aulas quando fizesse este sol. Luís, não te mores. Junto da Inês aprendo muito mais. Inês, esta noite? Que hei de ter com as fidalgas? Não há fidalgas que vençam a rainha.